Há muito tempo. Até parece, você nem sabe a quantidade de ativador. Tá bom então, eu sei muito tempo. Milena, Yasmim. Tá bom então, você tá pensando que eu estou sozinho também? Flávio, Kawan, O que tá acontecendo aqui? a Samira tá falando que eu não sei fazer slime. Mas meninos, tipo, não sabem. Meninos. Ah, a gente não sabe, então fez com você. Para tudo! Ó, eu quero ver dos 6 quem sabe fazer slime. Se não souber, eu vou entrar em cena. Deixa eu ir fazer o serviço. Vocês vão fazer o desafio da slime. Menino contra menino. Eu vou sortear os ingredientes. Cada equipe vai ter 1 minuto para fazer slime. Quem vencer o melhor. Vamos sortear a cola. Tira aqui, né? Cola neon. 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 Rola neon. Next. Cola branca. Sortear o corante. Tira, Yasmim. Rosa. Verde. Agora vamos sortear purpurina. Rosa. Rosa pink. Sortear peach. É colorido. Vamos sortear agora o material secreto. Talco! Não, vai tirar a cor. Vai tirar a cor. Não vai, porque é branco. Secreto 2. Bolinha! Vamos sortear o ingrediente secreto. Óleo! Agora quando for o ingrediente secreto dos meninos, vai sair, sabe o quê? Nescau, farinha de trigo. É. Qualquer coisa que precisa. Massinha. Massinha! Pronto, vamos começar o desafio do slime. Vamos, meninas, vamos. Ó, gente, mexe. Mexe. Nossa, ficou bonita, mostra pra câmera. Mostra. Deixa eu um pouquinho. Olha o cheiro de talco, subiu. E vai fazer. Vai, mexe, menina. Ativador! Ativador, não, ainda não, vai. Vai. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Deu, chega! Mão pra trás. Quanto tempo foi? Passou 20 segundos. Aí você fala, nós vamos dar 20 segundos pra eles também. Vamos, gente, vamos. Vai, Yasmim, foi rapidinho. Vai, Kawan, põe aí, não. Vai colocando esse pedacinho, pode. Ah, Tá bom, chega. a slime de massa de modelar é por último, que vem a massinha. Vai colocando, coloca o ativador. Vai, Kawan, mexe um pouco aí pra agilizar. Ih, rápido. Vai acabando aí. Tá acabando o tempo. 1 minuto e 20 foi, Yasmim. Aê! Mais um pouquinho, não? Deixa eu ver. Mostra pra câmera. Massinha, põe a massinha. Põe a massinha. Quando é 20, você fala, tia. Tá. Vamos. Vai. Massinha. Vai ter que ficar a mão, porque com o butter tem que ficar a mão. Vamos. Pega na mão. Vai ter que ir na mão, porque tem a massinha. Chega pra trás. Pra trás. Pessoal, olha como ficou a nossa. Ficou muito legal, olha isso. Para dar o ponto, nós vamos ter que mexer na mão para dar certo. Vou usar massa. Cada um pega um pedaço. Ai, que gostoso. Tá gostosa? Gostosa. Tá cheirosa? Tá cheiroso, cheiroso. A dos meninos ficou mais cheirosa, hein? A cor ficou linda dos dois. Eu gostei. Olha só. Gente, mas ficou muito boa as duas, não dá pra ter Ficou voto. linda. Qual é o seu voto? O voto é pra equipe 1, 10. Equipe 2, 10. Pessoal, olha como ficou a nossa.
como ficou a nossa. Uou! Qual você mais gostou? Deixa aqui seu comentário.